A sexta edição do Prêmio Sebrae de Jornalismo mostrou, pelo exame das matérias que chegaram até os finalistas da premiação, cerca de 120 pessoas, 120 trabalhos, que está havendo uma qualificação mais significativa dos trabalhos cujas histórias foram contadas pelos repórteres que chegaram até essa final. Ou seja, maior significação porque os empreendedores hoje se sentem mais entusiasmados com a situação das oportunidades que estão ocorrendo na economia brasileira. Já que as pequenas empresas representam a grande maioria das empresas, essas histórias se multiplicam em casos de sucesso exatamente em função de uma nova quase que ideologia que faz com que os que estão começando com seus negócios, sintam uma nova vida, sintam um futuro, sintam que podem tirar do seu trabalho, do comando do seu trabalho, dessa capacidade de empreender, de propor para a sociedade produtos, serviços novos, uma dimensão que há 20 anos a gente não tinha. O caso do prêmio tem uma visão, ela gera uma visão de futuro. E para o próprio prêmio de jornalismo, a homologação do Simples, abrindo para 104 profissões, vai criar um exército de pessoas também que hoje podem decidir a sua vida criando novas empresas e novos serviços e, evidentemente, novos casos de sucesso que são objetos principais dessa premiação. Inclusive no jornalismo, né? Porque o Simples prevê que empresas jornalísticas sejam criadas também. Exatamente. As três principais categorias, podemos dizer assim, que foram beneficiadas com isso são a categoria dos jornalistas, dos médicos e tem também a dos médicos, jornalistas e os advogados. Inclusive, a torcida era muito grande, porque essas categorias, mesmo criando empresas, elas estavam sempre em desvantagem por causa dos impostos. Agora, com o Simples, as coisas se alteram radicalmente do ponto de vista do sucesso, da possibilidade de um sucesso de lucros.